Olá. Estamos hoje aqui no programa Saúde e Sociedade, da Andréia Grazana. Eu sou a doutora Roberta Kapper, especialista em ortodontia, e vim conversar um pouquinho com vocês sobre o Invisalign. Essa semana aqui na clínica nós estamos na semana dos alinhadores Invisalign, nossa Invisalign né? E vim conversar um pouquinho com vocês para mostrar como que funciona esses aparelhos, né? Então, este aqui vou apresentar para vocês é o alinhador Invisalign. Ele é um aparelho transparente, diferente dos outros aparelhos convencionais, aqueles que a gente está acostumado a ver, com os brackets, né, o metálico. Tem o estético também, mas ele não é tão estético quanto os alinhadores. Os alinhadores funcionam como uma sequência de placas. Então a gente faz um escaneamento, que é um, uma digitalização do sorriso, que é feita aqui na clínica. Depois disso a gente faz um planejamento digital, virtual, que é um programa que vai nos dar, a partir dali, o número de alinhadores que vocês vão precisar para resolver o problema. Hoje em dia, o alinhador, os, os alinhadores tratam todos os tipos de, de maloclusões, desde as mais simples às mais complexas. Então, a gente pode fazer esse planejamento e a partir daí a gente vai evoluir a troca dos alinhadores até resolver o seu caso. Vou mostrar para vocês um pouquinho a diferença entre o aparelho convencional e o Invisalign. tá este aqui é o aparelho que a gente está acostumado a ver, que são os brackets, né, com fiozinho. Esse outro aqui é o estético, que é o de safira, que também tem fiozinho junto, né? Ele é um aparelho que é colado no dente. Né? Ele é fixo e a gente não consegue remover. Este outro aparelho aqui, que são os alinhadores em Visa são placas removíveis, né? Que a gente tira e coloca com a maior facilidade. ó. Então, esses aqui, os alinhadores, têm inúmeras vantagens em relação ao aparelho fixo tradicional, né? A, ser removível é uma delas. Então a gente consegue remover para higienizar. Para se alimentar, a gente não precisa ter restrições alimentares diferente desse aqui, que não dá para comer pipoca, bala, morder coisas duras, né? Morder e puxar. Então, esse aparelho aqui, a gente não tem restrições em relação a isso, né? Fora a questão da higiene, né? Que a gente consegue remover e fazer a higiene tranquilamente. O aparelho tradicional, a gente precisa daquelas escovinhas interdentais para passar no meio, passar fio. É, a gente demora muito mais para fazer essa higiene e nem sempre ela é efetiva. Né? Diferente do alinhador que tu tirou, é como se tu não tivesse usando nada. Né? Mas isso também pode vir a ser uma desvantagem, né? ele ser removível. Então a gente tem que sempre cuidar disso. Né? O aparelho, para funcionar, ele precisa estar tá na boca. Então a gente precisa que tenha um uso de 20 a 22 horas por dia. Ou seja, ele realmente é removível apenas para a gente fazer as refeições e a higiene. O restante do dia precisa estar na boca. Porque se o alinhador não estiver em contato com o dente diretamente, por horas, acaba que a movimentação não ocorre. E aí a gente vai fazendo a evolução dos alinhadores, que normalmente a gente troca de 10 em 10 dias ou de 7 em 7 dias, dependendo da situação. E vai chegar um momento que o alinhador não vai mais encaixar. Porque ele não completou cada alinhador, ele precisa completar a movimentação para daí sim a partir dele a gente passar para o próximo alinhador, para completar a sequência, certo? Então é bem importante. Outra questão é o tempo de duração do tratamento, né? Em geral, o tempo de duração do tratamento com Invisalign, ele é mais rápido, porque ele é um aparelho que a gente consegue por ele ter um abraçamento do dente em todas as faces, a gente consegue fazer várias movimentações concomitantes, diferente deste aparelho aqui, que ele tem só um ponto de contato com o dente, que é nessa face aqui externa. Né? Então aqui a gente tem um ponto onde a gente vai fazer a força com o fio. Já esse aqui não, ele abraça todo o dente. Então a gente consegue fazer vários movimentos e isso faz com que o tratamento acabe sendo mais rápido também. Essa semana, as nossas dicas na área da saúde foram sobre ortodontia e o nosso aparelho invisalign.